E agora eu tenho outro recado, desta vez para você que é empresário no ramo supermercadista, atacadista, lojista, condomínios, enfim, no comércio em geral. A Bom Lixo criou um produto pensado exclusivamente para vocês. O saco de lixo transparente. Com ele você inibe o desperdício em sua empresa. Ao depositar seu lixo nesse saco transparente, você pode evitar que um produto útil vá parar no lixo. E tem mais, ele ainda ajuda na coleta seletiva. Então mude já o descarte do lixo de sua empresa para os sacos de lixo transparente da Bom Lixo.